torradora. Meu Deus do céu, cara. Não tem outro, nem tá clicando, nem clica. Os dois deles nem clicou lá de novo. Fala galera, tranquilidade? Bruno Naro trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje vai ser mais um episódio da série Peladinha do BF, né? Vou estar jogando de M16 Alpha 4, aí vocês podem estar vendo Peladinha e de Magnum também, sem nada. Pra quem não conhece, essa série tem que jogar com arma sem nenhuma taxa, mas sem mira, sem cano, sem gripe, sem porra nenhuma, como ela vê o mundo. É, a partidinha ficou show de bola, né? Rolou no mapa aí, dá o break, TDMzinho básico aí. Joguei com o parceirão Zorin, aquele abraço Zorin, tamo junto. É, vou deixar uma musiquinha de fundo aí pra dar aquela alegrada no gameplay, pra ficar maneiro, pra vocês escutarem legal. Vou estar me despedindo aqui, um forte abraço, até a próxima e valeu! Não esqueça de deixar aquele like, compartilhar, se não for inscrito, se inscreva, hein? Valeu galera, fui! Ah, mano. Tem cara aí embaixo aí, ó. Tem um. Me andaste. Diabo, carmatoso. Me lixo, pô. Mano, eu só caio com que me lixo, mano. Quase. Ah, me matou ali o 2-0. 4 de life. Tô com 130 metros. Pô, quando eu vi que era 2-0, pensei em recuar, mas não. Caralho, que isso? Que porra é essa? O 16 travou, cara. Ei, botar óleo nessa porra, cara. Pô, eu apertei o negócio, não deu um tiro, não. Não, olha pra cá, cara. Tem que travar o que aqui, tá? Porque a água não vai travar. Botar óleo e lubrificar tá doido, mano. Caralho! Ele deu esse cara meio bosta mesmo, mano. Toma no cu, cara. Joga com essa merda, não. 0 de 3 aqui. Tá nele, Zorin? Tem cara, te matou. Meu porco. Eu vi. Ah, mano, caralho. Dei um tiro de magro no cara. O cara tava com 50 de vida e não morreu, mano. Ah, ô louco. De brincadeira. Bicho de magno. Prefiro a rec, cara. Eu não sou preciso. Eu dou tiro só na hora que eu ficava munição mesmo. Achei melhor. É, só de rec, mano. E a doce quando curte um servidor que não pode, eu achei melhor tirar ela. Pode tirar. Aí, alta. Tá vendo? Nunca me andasse, cara. Não ganhei o kill. Peguei. Tem outro lá. Jogou nele de mim. Cai hit grill mesmo. Morri. Ah, tem barra 4 aí, Loki, ó. Tá no. Tá no estátua aí, Luiz. Tá certo. Ah, matou, Bruno. 29 de life. Cadê ele? É meu corpo. 12. Pode mandar, pode mandar. Mataram ele. Tá cheio de maluco, tá certo.
Meu Deus do céu, cara. Até hoje nem tá clicando, nem clica. Nem clicou, ela ganhou. Caralho, mano. Você consegue matar? Ah, de novo. Ah, morri. Vou retar, amigo. Subiu outro aí, não sei se ele é inimigo. Só tem corpo só, viado. Meu Deus do céu. Mano, eu sabia, mano. Eu já desconfiava desse cara aqui, mano. Qual faz hoje? Caralho, mano. Tá de hacker, mano. Olha lá. Matando geral, mano. Um tiro, todo mundo tá chorando aqui. Ah, mano. Tá na minha frente aí, viado. Caralho, cara. O cara me deu. Ele deu hit, cara. Nós dois. Hit kill, mano. Tá que aí, isso, mano. Cara. Tá pegando. Meu corpo. Pegou? Ah, aqui. O maluco me jogou, meu irmão, me matou, viado. Tá lá em cima ele. Lá perto do ar, dá pra retar. Jogou outro, cuidado. Caralho, já mete o pé, Bruno. Ah, tomei nas costas, Bruno. Dozeiro. Meu corpo agora. Porra, não pegou o desfibre, viado. Pô, me deu contra a facada. O cara esquiva dando desfibrilado. Não, ele passou longe, mano. Ele pegou mesmo. Né? Ah, tá. Olha isso, cara. O cara tá usando termal, velho. Tá de cheta? Oh. Ah, não tem como, mano. Você vai de frente com o cara, você morre, mano. Toma um tiro dele, você morre. De chão, mano. Nossa, ainda bem que eu deletei esse bosta aqui, mano. Eu sabia que o cara fez uma coisa. Matei, Zanil, onde tá? Tem outro em nada, mano. Tem outro em nada, vai explotar já. Ah, matei, tem como. Morreu. Ah, levei o outro, cagada, cara, todo miado. Eu vi ele, acabou. Ah, o cara. Aí tem outro Bruno ali no Levolution, tem um e lá na frente tem outro. Vou restar. O do Levolution tá correndo lá pra trás, pra pegar o alfa. O teu corpo, mané. Morrer. O cara vai chessar aí. Legal. Atrás, no Levolution. Tem lá na frente, Bruno. Ah, Levolution. Que isso, morri lá. Eu não dá pra restar. Ah, maluco, o cara me matou. Ah, ele me matou, cara. O bicho não sabe resistar, mano. Tá uma Levolution, cara. Tudo no... Passarela tem outro, passarela. Ah, dei mole, cara, eu não vi esse cara, mano. Levolution aí, ó. Recorri, deixa eu ver se dá pra tirar essa aí. Tá de capitão, morreu, eles mataram ele. Aí não te resta, Bruno. Caralho, velho. Tô bugando toda hora. Tudo no meio ali, ó. Pelo alfa ali, ó. A internet tá uma desgraça, velho. Uma desgraça. Tá complicado, então. Porra. Não, tô jogando aí no server de vocês aí, ó. Tô contra aí, ó. Eu sou o tal de Drunks aí, ó. Ó, não tá, registra porra matou, nenhuma, velho. Quantas contas? Pô, não registra nada, velho. O cara não reto, mano. Quase desanimando de jogar BF, só por causa da internet. Não, boa.